Enquanto você não entender as bases dos limites de exposição ocupacional, você vai bater cabeça. O limite governa tudo em higiene ocupacional. Para que serve um limite de exposição ocupacional? O limite de exposição ocupacional é a sua base de comparação, é a sua base de tomada de decisão. Se você não compreende, o critério que está por trás da sua tomada de decisão e aqui eu te implico, como que você toma uma decisão? Você entende? Você tem que obrigatoriamente entender o que está por trás dos limites de exposição ocupacional, até para que você possa comparar um resultado de uma medição com um determinado limite e o que eu mais vejo no mercado e eu questiono as pessoas que estão por fora é elas não entendem o básico o mínimo para usar limites de exposição ocupacional elas não fazem ideia dos tipos de limite eu vou citar aqui três limites simples é, aplicáveis no nosso dia a dia limite TWA média ponderada no tempo né limite STEL e limite teto esses estão. É a tríplice a coroa do reinado dos limites. Olha, para você ver, a tríplice coroa. Nossa, hoje eu estou inspirado mesmo, hein? A tríplice coroa do Reinaldo do Reinado dos Limites de Exposição Ocupacional. Ó, para pra você pensar, o que é a tríplice coroa? Por que, que eu estou falando de um limite do tipo TWA, um, tipo, um limite do tipo média ponderada no tempo? Eu estou falando daqueles limites que são para a jornada de trabalho. Os limites que estão é, com, levando em consideração as exposições crônicas repetidas dia após dia ao longo da jornada de trabalho. Eu entendendo isso. Eu começo a pensar, opa, qual tipo de exposição eu estou interessado ao avaliar um TWA, um agente que tem limite TWA? Aquelas exposições que se repetem, que se mantêm ao longo dos dias, repetitivamente, e etc. Eu não estou interessado em saber se esse cara está exposto uma vez ou outra. Eu não estou interessado em saber se ele é exposto 10 minutos, não. Eu quero saber como que é a exposição dele ao longo da jornada. Isso faz diferença para avaliar de agentes clínicos? É claro que faz. É claro que faz. Só que ninguém ensina essa parada dos limites. E muita gente vai fazer medição de agentes químicos, sai para o mercado e vira um medidor de riscos e faz um monte de M sem entender a base por trás do limite, e usa isso, esses resultados ainda, para fazer comparação com uma coisa que sequer eles entendem. Isso me deixa revoltado. E, e você sabe por que, que eu fico revoltado? É porque eu era assim também. Eu não entendi. Eu fico P da vida porque eu fazia essas porcarias. Eu errava assim. Eu fico P da vida porque a gente não aprende. A gente não é ensinado. E aí, a gente sai para o mercado fazendo porcaria, atrás de porcaria, e a gente não consegue sequer tomar uma decisão para fazer uma boa avaliação de riscos. Esse é o cenário mais grotesco, mais revoltante que eu consigo enxergar. É que a gente, apesar de sermos profissionais, estamos lidando numa carreira técnica, a gente. Não consegue minimamente entender o principal pilar, a principal informação para a gente, que é o critério de tomada de decisão, que é o limite de exposição ocupacional, porque ninguém nos ensina. Imagina só que um médico não consegue interpretar um dado de um exame que você ele solicita, ele não entende o que está ali por trás. Ele manda -se você fazer uma tomografia, chega a tomografia e não consegue ler aquela tomo tomografia. E é assim que a gente faz, hoje em dia. Então, quando eu tô falando de limite, igual eu falei para você, de TWA, média ponderada no tempo, eu tô falando da jornada de trabalho. E eu, eu vejo gente querendo avaliar 30 minutos, duas horas, uma hora. 15 minutos, ah, porque o um método permite. Puxa vida, cara! Não! Se você não caracterizou bem o ambiente, os ciclos de trabalho, você não tem garantia que aquela exposição é representativa da jornada, você não pode avaliar 30 minutos, você não pode avaliar uma hora, você não pode avaliar cinco horas, você não pode avaliar 6 horas. Não! Se você entender que não há ciclos que são representativos da jornada completa, você tem que avaliar os oito ou mais próximo possível das oito, né? E a gente não entende isso. E o que, que impacta na avaliação, cara? Tudo, tudo, tudo. Você está lá com um agente químico e ele tem um limite de TWA na hora de eu pensar, me programar para fazer a medição ou para avaliar esse risco. Eu tenho que entender esse limite. É um limite de jornada. Essa exposição se dá por quanto tempo ao longo da jornada ou não? Ou é a exposição aguda, por exemplo, coberta por um agente que tem um limite STEL. São exposições agudas que podem causar narcose, efeitos tóxicos, dose dependente, é, irritação. São alguns tipos de efeitos que o STEL causa. São efeitos agudos. Então, ou seja, exposições de curta duração a pequenos intervalos de tempo, já causam um, um dano à saúde do que trabalhador. Só que, às vezes, ele é reversível. Então, isso é o que você tem que pensar. Entender o limite é a base, até para reconhecer risco. Estel é uma coisa. Tá? É, e teto e teto eu tô lidando com substâncias que causam irritação física são aquelas substâncias altamente irritantes ácido clorídrico, hidróxido sódio ela já, ao entrar em contato com a ao, ao, ao você inalar essa substância, ela já causa um efeito de irritação assim, quase que instantâneo então é diferente é... Eu estou vendo aqui algumas perguntas interessantes. E os carcinogênicos têm valor teto? Não necessariamente. Eu vou trazer um exemplo para você do benzeno. O benzeno ele tem tanto efeitos crônicos como efeitos agudos. E isso faz diferença. De novo, falando que ele faz, isso faz diferenças. Exposições a benzeno agudas, poucos pastos tem concentrações altas, mas que não se repetem ao longo do tempo. Elas não tendem. É causar um câncer e sim causar depressão do sistema nervoso central. Você causa uma depressão do sistema nervoso central. Isso é uma coisa. A probabilidade de se desenvolver câncer devido a uma exposição aguda a benzeno, a desenvolver leucemia é baixa. Porém, se você tem um trabalhador exposto a benzeno acima do limite de exposição, Dia após dia, todo dia da sua vida laboral, lá, ou tá repetindo isso há um longo tempo, aí a probabilidade de ele desenvolver leucemia é alto. São coisas completamente diferentes. Não é o primeiro contato que você vai ter com essa substância que vai desencadear que você. É... que você. vai desenvolver câncer. Não. Às vezes você pode ter um, um contato com essa substância aguda, que aí pode, um, um valor bem alto e causa um efeito agudo, não necessariamente o câncer, ok? Então, entender o que está por trás do limite é fundamental, é fundamental, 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 fundamental.